Acá. Bom dia para a Media Otto e bom dia para a população de Marlaran Tomac. Sou Ramene, a minha está na vez de Bissu e Espírito Nacional de Mandares. A tu clarificar a dica da que acontece aí de 24 madrugada na vez que acontece, né? A relação não na vez que tolo a camisa está. Mas o processo não é uma entrega de avaliação, não é? E a direção de Lima, na cara que me dia se levou em entrevista aqui na minha direção, não é? E caso me agora lá, e o processo não se dá a lançar, a minha direção da minha entrega, a minha direção de Lima, e mas a minha direção que se responde. Auto só a minha, a minha só responde, e a minha dia se levou a lançar, a minha direção de Lima, a cata a minha atendimento, porque lá do dia, nela loss. A minha serviço para profissional, a minha área para familiarista, a minha área para cor. A menina no meu serviço atendimento profissional. Isso. Ao terceiro dia, mamãe, a me serve, tenho mal com o Rwan, ao terceiro dia. Cara, que a me uso na parte da população de Morlar Antomac, a tomar na parte no hospital. A me mata imi, imi mata. A me se lasse se usi imi, imi mos lasse sam. Não mos a me uso ba família sira, tamba a menina e a sistema. A me tu lidar que a serviço ne beca a me durante ne. A me halo, fazia ba a minha orientação na Bahia. Na Bahia, eu uso na parte da população, na Bela Tau, para tomar hospital. O que eu tenho agora é espalhar a parte parte da mídia social e também da LOS. Significa que a minha enfermeira, a doutora, a minha técnica profissional, a minha serviço de ANGV, e também o Laramos vai em mim. A minha sei lá, eu vai em mim. E também a minha caracató vai em mim. Cara que tem a população valor e média lá tuir bem média cara tá por tirar para o transfer esse jornal rumo para tirar nos dela lê tirar mais na parte do hospital ainda nem hospital nem tão tinha lá é mais da nem a menos na parte de cima ou em lima rua pega naran maria no sarmen pois já não dar em primeiro o senhor pode explicar isso foi em santa botinha a procedura serviço e a Tapos sila interbista minya di dasaw na. Diyan naman kawakar ka to bayo. Pati hindi. Good. Good.